foram confirmados 17 assassinatos até este último ataque homicida do monstro. Tudo leva a crer que este seja o trabalho de um único criminoso, extremamente psicótico. O nome da última vítima acabou de ser confirmado. Professor Werner von Kroy. Uma mulher, descrita como caucasiana, loira, usando rabo de cavalo, foi vista deixando a mais recente cena do crime. Os policiais estão avisados para tomar o máximo de cuidado ao apreenderem a suspeita. Ainda parece não haver ligação nenhuma entre os indivíduos envolvidos. Até agora, não há conhecimento de sobreviventes a estes ataques. Oh!
To climb the ladder, stand facing him and press forward on the left analog stick. To get off, push left on the left analog stick. Maybe I can climb through that window. Walk up to the window and push forwards. I'll have a look around whilst I'm here. To open drawers and cupboards, stand in front of them and press action. It looks like I need something to force this open.